Ora, temos a guerra quase a acabar. Está 28 a 17, portanto estamos a ganhar por uma grande diferença. Eu hoje não consegui fazer o meu ataque em direto. Fui a um evento da empresa, comer e beber à borla. Epá, é, jogar Clash of Clans é fixe, mas comer e beber à borla está assim uns quantos níveis acima. Portanto, vamos rever isto. Ora, o Gold foi atacado pelo Adnan e só lhe fez uma estrela. O Smek atacou o 9 e fez 3 estrelas. O Boros foi atacado pelo 3 e só lhe fizeram uma estrela. Portanto, o 3 foi muito fraco. O Mago fez 3 estrelas no número 1. O Sem Técnico atacou o número 1 antes do Mago e fez 2 estrelas. Se repararem aqui, antes do Sem Técnico já alguém tinha atacado o número 1. O meu ataque de guerra foi no número 2. Fui de Full Dragão. Quer dizer, o meu Full Dragão são 4 monta-porcos mais 5 monta-porcos dentro do castelo. Usei um tremor terra e dois feitiços de trovão. Parti esta defesa aérea e a seguir ataquei pelo lado das outras duas defesas aéreas. Só que tinha que sacrificar muitos dragões e ele também tinha ali um dragão do castelo do clã mais avanço. E então ajudaram a dar cabo dos meus dragões. Estão a ver, a linha está-se a aproximar. Já está em alerta. Eu usei ali o herói para desviar as bombas, depois os meus dragões ficaram ali a dar cabo do dragão inimigo e das arqueiras. Depois lancei todos os dragões que tinha aqui, mais os porcos. Um feitiço de fúria. E os porcos foram direitinhos à defesa aérea. E os dragões também ficaram afetados e destruíram ali o dispersor aéreo. Só que infelizmente nesta brincadeira perdi muito dragão. Fiquei só com 3, 4, 5, portanto perdi 4 dragões. E acabaram de meter aqui mais 2, portanto não consegui vencer isto. Isto porque ele tinha bestas. As bestas, ou X-Bow, como se chamam em inglês, está a ver, estão a apontar para o ar. Esta arma já é muito forte e dá cabo dos dragões e de outras tropas. Estão a ver a velocidade alucinante com que isto dispara. A sorte é que cada disparo tira pouca vida, mas os dragões, a serem bombardeados por isto durante 30 segundos, acabam por morrer, não é? O dragão aguentou-se bem porque esta besta é de nível 1, mas se esta besta já tivesse nível 3, matava o meu dragão muito mais rápido que isto. Depois os outros dois dragões ficaram aqui. Aliás, um, este dragão ficou sozinho aqui a destruir isto. Deixei-o ir até ao fim, porque já sabem, se empatarmos por estrelas, o que conta é a destruição total. Portanto, 28 a 17 foi um grande resultado. Vamos ver aqui. O mago fez 2 estrelas no número 2. Novamente a técnica de Go-Eevee. 2 golems e 11 bruxas. Apenas 5 magos, porque levou mais 6 magos dentro do castelo do clã. Estão a ver? As bruxas são lançadas bem depois, que é para os esqueletos irem na frente. Só que aqui as bruxas dele não foram atrás dos golems, foram para fora. E morreram muito, mas ele foi inteligente e não lançou as bruxas todas de novo. Afinal ele tinha um P.E.K.K.A. no castelo em vez de magos. Ah, isto foi o primeiro ataque dele, está certo. Tem um P.E.K.K.A. que eu lhe dei ontem. O segundo ataque dele é que tinha levado magos, que foi o que eu lhe dei. No primeiro ataque ele tinha um P.E.K.K.A. Portanto, o P.E.K.K.A. também varreu as coisas bastante rápido e as bruxas foram destruindo todo o lixo. A rainha foi aqui por fora também, quer dizer, por fora. Relativamente, em vez de ir pelo centro, foi pela aba lateral e foi destruindo aqui os canhões todos, porque estão a ver os canhões estão distraídos com os esqueletos.
e como os canhões estão distraídos com os esqueletos, que é uma quantidade enorme, as bruxas e aquele mago foram dando cabo de tudo. Mais uma vez foi um bom ataque, mas uma quantidade de esqueletos. Destroem tudo num instante. Olha ali a partir do muro, maravilha. E 100% sem qualquer dúvida. Portanto, revendo aqui, o Tagota foi atacado pelo número 3, portanto pelo seu espelho, e o seu espelho fez-lhe uma estrela. E o Tagota atacou o número 1, sacana foi a bónus, claro, também não tinha quem mais atacar, e ainda fez uma estrela. Lançou um dragão, foi uma boa jogada, porque não há aqui nenhuma defesa aérea, e o dragão tem imensa vida. Portanto, era um dragão de nível 4. E estão a ver que o dragão destruiu calmamente isto que estava aqui. Só que o dragão, depois, em vez de vir aqui perseguir o herói inimigo, acabou por ir para o centro, pelo que morreu. Os magos dele também se distraíram muito. Estão a ver. Ignoraram aqui o dragão. Depois voltaram para trás para o dragão. E depois foram todos para ali. Partir o centro da vila. O que foi um bom trabalho. O golem foi na frente. Distraiu as armas mais fortes. E os magos foram atrás a destruir tudo. Viram que deram cabo da besta. E a seguir deram cabo do centro da vila. Portanto, este ataque correu bastante bem. Se ele ainda tivesse mais um feitiço de vida nesta altura, em vez de ter ali o de salto, tinha salvo estes magos todos aqui no centro, e os magos tinham partido isto tudo. Nunca iam fazer os 100%, mas pelo menos aqui dentro tinham partido tudo. O inimigo tentava tentar atacar, agora o número 4 deles foi o nosso número 7, só conseguiu duas estrelas. Portanto, eles não estão a conseguir safar-se, nem se vão conseguir safar, porque nós só falta uma, duas estrelas para darmos um PT, ou seja, para fazermos isto 100% completo. Portanto, o máximo que poderíamos ter eram 30 estrelas, e eles não vão chegar lá perto. Apesar de terem atacado bem aqui o nosso número 1 e o nosso número 2, depois no Tagota fracassaram. Aliás, e para aqui e para baixo, fracassaram em todas também. Só completaram os CV7s. Foi a única coisa que foram capazes de fazer. Eu hoje já fiz aqui um ataque, só mesmo para libertar a tropa. Foi este aqui, há 2 horas e 27 minutos atrás. Isto. 125 mil de ouro e 12 mil de elixir. Isto foi só para deitar a tropa fora, porque eu já não tinha ouro. Se vocês virem na minha gravação anterior, em que não tenho áudio, porque estava na festa, eu fiz aqui um upgrade ao depósito de elixir. Portanto, fiquei sem ouro nenhum, não tinha ouro para fazer pesquisas, para roubar ninguém. Portanto, foi assim o primeiro gajo que me apareceu. E este agora também é já a primeira. Nem há aqui qualquer tipo de dúvida. Lança aqui um dragão para destruir o que está aqui à volta. Tem tropa de castelo. Matou ali os meus magos. Muito bem. Eu tenho mais um dragão no castelo. Vamos a isso, pessoal. Vamos ali a ferir o herói. Portanto, o inimigo nunca se iluda aqui. Envolve uma hipótese, porque não teve.
meu herói, para variar, foi para o lado errado. Vou gastar mais um feitiço de vida. Já sabem que eu só daqui a não sei quantos dias é que preciso de elixir. Portanto, assim o dragão recupera. Podia ter metido o feitiço de vida aqui em baixo, porque estão a disparar nos meus magos, coitados. Só para variar. Este dragão durou imenso tempo. Já não vai conseguir chegar ali àquela mina. Mas aquele feitiço de vida que eu usei ali atrás pôs-lhe a vida toda e foi só por isso que ele conseguiu chegar até aqui. O que foi bastante bom. Não foi mal o ataque. Também não foi nada de especial, mas... tem que ser. Eu tenho que meter o telemóvel a carregar, porque eu estourei a bateria toda. Já volto para tentar mais outro ataque daqui a pouco. E, novamente, tenho a tropa pronta e vou fazer mais um ataque. A guerra só vou iniciar amanhã, porque já é tarde. Já não dá muito jeito iniciar a guerra a esta hora. Detesto guerras que terminam às 11 da noite, porque fazem com que tenha que ficar atento à guerra até mais tarde. Ora, hoje não estou muito esquisito. E vem a minha tropa roubar este ouro todo. Vou manter aqui os meus magos vivos. Isso, assim está com o lixo negro. Caraças, os meus magos estão a morrer muito. Não consegui sacar aquelas minas daquele lado, foi uma pena. Vou desistir. Portanto, 226 mil de ouro com 224 mil de elixir. Apenas 496 de elixir negro. Está-me a aparecer malta muito fraca em termos de ouro para roubar. Isto deve ter a ver com os meus troféus. Se não conseguir apanhar ninguém rico hoje, amanhã vou com certeza baixar os troféus. Eu prefiro apanhar malta rica para conseguir encher os cofres, porque senão nunca mais despacho a vila. Já fui atacado ao tempão. Ainda tenho 9 horas de escudo. E vou agora fazer o meu último ataque de hoje. Isto vai permitir-me amanhã que o escudo termine um pouco depois da hora do almoço. Vamos a isto. E é já a segunda vila. 291 mil de ouro.
Vai lá, vai lá. Já estás. O herói está a dar cabo do herói inimigo. Já foi à vida. E consegui sacar 291 mil de ouro com 319 mil de elixir. Foi um bom ataque, está tudo bacana. Não gastei feitiços. O único pormenor é que agora tenho dois construtores livres. Mas não tenho trabalho para dar a estes construtores. Há pouco tinha um. E agora passei a ter dois. Não vale a pena estar a fazer aqui upgrades às bombas, porque os muros rendem mais. Por hoje é tudo, até amanhã e não percam o próximo episódio.